vai regular a válvula de expansão lá na câmara, né? Lá em cima na válvula. Vamos dar meia volta. Meia volta para abrir, né? Abrir meia volta lá na válvula. Aqui a gente retirar essa porca. Aqui a gente vai colocar a chave, né? Pra... A chave é essa aqui, ó. Aqui a gente vem regular a válvula, né? Tira a porca. E vem com essa chave aqui, ó. E gira meia volta, né? Vai girar meia volta. Essa quantidade aqui, né? E pronto. Qualquer coisa a gente fecha mais meia volta. Aqui a gente tem a sonda ambiente. Sonda ambiente. Está localizada aqui. O fio vem de lá de cima.